Oi, gente! Estamos jogando aqui mais um vídeo de uma professora malvada. Enfim, nós vamos ter que ver o que a gente tem que fazer aqui, né? Essas fases. Enfim, gente, vamos lá, né? Vamos então entrar aqui no Chaperoon, né? Chaperoon. E vem a fase que eu tô na fase da lareira, não consigo falar, gente, é difícil. Mas enfim, vamos lá. E eu creio que a gente vai conseguir. Eu creio, gente. Tenho certeza que a gente vai conseguir. Então, tudo bem. Tudo normal, vamos conseguir. Vamos lá, né? Vamos ver o que a gente tem pra fazer, o que a gente ia fazer pra ela, né? Eu jogo muito Scarlet. Eu jogo muito mesmo Scarlet. Professora malvada aí, ó. Já vi ela várias vezes. Já atualizei a parte de Halloween. Várias coisas, gente. Várias vezes. Mas agora que eu tô gravando aqui pra vocês verem como que era jogando. Que eu instalei de novo, né? Porque acabou que não quis perder a graça pra mim. Mas depois eu quero voltar de novo a jogar. Então eu acho que eu vou deixar do mesmo jeito. Mesmo assim, se eu não quiser jogar, eu vou deixar ele do mesmo jeito. Porque se eu quiser de volta, eu vou ter que instalar. Vai ter muito vírus, entendeu? Entendido, gente? Enfim. Agora eu não sei, pra gente poder fazer negócio e tal, né? Eu acho que tem que vir aqui, não lembro muito bem, porque eu tô muito lembrada. Mas eu acho que é pra gente vir aqui nessa depósito, né? Isso aqui é bem diferente. Não tinha isso aqui antes, gente. Isso aqui não tinha antes. Não tinha mesmo. Ai, que não tomei. Bora lá então, gente. Que eu acho que já usou isso aqui. Não sei pra quê, mas pra poder. Acho que a gente pode fazer. Quando ela for acender a lareira. É muito difícil. É muito difícil mesmo. Muito difícil. Eu não posso acender a lareira. A lareira. Eu não consigo falar. A lareira. Acho que é a lareira, né? A lareira, quando eu for acender a lareira, vai explodir bem na cara dela. Provavelmente consegui falar. Gente, lareira. Tipo, isso dá pra brincar de trava-língua com a palavra lareira. Quem foi inventar um nome tão difícil assim? Um negócio só. Podia ser chaminé de fogo, tipo alguma coisa assim. Ou seria um negócio pra esquentar e tal. Seria muito estranho. Algum nome mais diferente, né, gente? O nome mais diferente. Enfim. Alguma coisa mais diferente, né? Alguma coisa, né? Você vê, tá, gente? Ó, tá bem ali. Ó, e essa é a primeira vez que... a única fase que essa lareira fica acesa. Porque eu não lembro de outra lareira de outra fase, quer dizer, que fica a lareira da velha fica acesa. Não lembro mesmo. Cadê eu? Peraí, gente, rapidinho. Enfim, gente, voltei rapidinho. Eu vou parar, né? Mesmo. Eu não lembro muito bem, porque faz um tempo que eu não jogo Scarlet. Então, gente, isso acontece, né? A gente às vezes fica esquecendo, sabe? O que é verdade. Ai, que raiva. Vamos lá, vou ficar aqui, ó. Será que ela vai me ver aqui? Não. Será que eu vou conseguir me ver aqui? Será que eu vou conseguir me ver na parte? Será que eu vou conseguir me ver? Será que eu vou conseguir me ver? Não sei, né? Ai, explodiu na cara dela!
Ah, não dá pra me ver, né? Mas enfim. Foi muito bom. Eu gostei, né? Foi bom, foi bom. Vamos ver agora que parte vai ser, gente. Que parte? Que parte vai ser, né? Nunca se sabe pode ser. Vamos lá ver que parte. Que parte. Uh. Só só um gadinho. Porque senão vocês não vão conseguir me ouvir, tá bom, Top gente? 3 mitos sobre lente de contato enquanto eu me... Vocês não vão conseguir me ouvir. Estão me ouvindo, gente? Tá muito alto, tá muito alto. Tá muito... Ok, gente. Enfim, não sei. Não faço a menor ideia o que tem aqui, no que tem. Que agora eu não lembro como é que se passa a fazer, não sei nem o que é pra fazer, gente. Quer dizer, o que é pra fazer, eu sei o que é pra fazer. Aí a gente poder pegar e deixar ela. Ah, é, gente, eu lembro. Pode deixar ela presa na slime, tipo uma slime. Quando ela for tomar banho, fazer virar slime. Ai, nossa, aqui, nossa, bem legal. Eu amo essa fase, é super legal, muito divertida. Eu amo. Tá vendo aqui? Tá aparecendo bem aqui em cima essa gelatina aqui. Ah, vai me viu. Eu vou buscar essa gelatina lá. Lá no... bem aqui, olha, na cozinha. Acho que tá aqui, né? É isso mesmo. Viu, gente? Como eu tenho uma boa memória. Faz um tempo que eu não jogo, mas tô com uma boa memória. E agora... Nossa, eu não devia ter pegado energético até aquela hora. Eu vou pegar outro energético porque eu acho que, tipo, tá baixo, né? Rapidinho, gente. Só vou vir aqui pegar outro energético porque... Olha, ó, em cima na minha barrinha. Pronto. Gente, agora eu vou procurar você. Ah, acho que já sei. Tá no outro banheiro. A véia tem 2 banheiros, não sei pra quê. Eu acho que é um pra skincare, outro pra tomar banho, sei lá. É muito doido isso. Na última missão de banheiro foi naquele. E eu acho que tá escutando nesse daqui. Não é. Mas eu te encontrei. Eu vou precisar. Tem mais energético. Vou pegar mais energético porque eu fiquei com... Ela vai sair ali. Gente, não sei se é muito bem só isso, mas enfim. Já sei, gente. Eu quero fazer uma pegadinha com a velha. Eu só vou fazer uma pegadinha rapidinho com ela. Eu vou fazer ela ver que ela vai se coisa ali. Ai, não. Ah, não. Ah, não. Bem, gente, não sei se tem outra armadilha. Que queria muito fazer aquilo com ela, gente. Achei outra. Essa que é perfeita. Que ela ainda tá indo pra lá, ela ainda vai ir. Ó, desistiu, voltou. Nossa, mas ela vai vir. Vou colocar aqui agora, espero que dê certo. Ah, não dá, só uma vez, gente, que raiva. Só uma vez, que raiva.
É, gente. Bora logo. Esse banheiro que eu quero logo. Pô, aqui tem... Agora eu preciso de uma coisa. Acho que é isso, gente. Isso aqui. Não tenho certeza, mas eu acho que é. Não, não é isso, gente. Acho que tá bom. O que é isso, gente? Eu acho... Ok, gente, será que é isso? Será que é só isso mesmo? Será que é só isso mesmo? Suspeita. Não tenho certeza se é só isso, mas eu acho que é, né? Ai, nossa. Vai. Isso, gente. Uau, vai entrar de roupa. Ela entrou de roupa, não acredito, ela entrou de roupa. Ficou presa, ficou presa, ficou presa. Bem feito, bem feito. Mas, gente, lembrando, não faça isso com os mais velhos, tá bom? Não faça isso com os mais velhos. Sempre respeite os mais velhos. Lembrando que isso aqui é só uma brincadeirinha, só um jogo. Vocês sabem muito bem disso, né, gente? Então não pode fazer isso de verdade com os mais velhos, com o professor. Não pode ir na casa do professor e ficar fazendo essas coisas, tá bom, gente? Senão o professor, como vai ser o seu professor, não pode falar com o seu pai, com a mãe e acabar dando muita coisa ruim. Mas não sei que fase é essa. Selena Gomez trabalhando em seu novo projeto. Um homem de seu limitado resolveu autografar cada um deles. Mas, gente, enfim, é isso, né? É isso, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixem bastante like pra me ajudar pro meu não muito primeiro, né? Mais ou menos isso. Pro meu vídeo aqui, né? Pro meu primeiro vídeo, sim, pro meu primeiro vídeo aqui no canal. Pra poder meio que isso ajuda muito, muito mesmo. Pra poder ver se vocês são muito bons ou se vocês vão me ajudar, se vocês são bonzinhos mesmo. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Resolveu autografar cada um deles. E beijo, gente. Foi isso. Espero que vocês tenham gostado disso, né? Espero que vocês tenham gostado. Foi isso. Beijo, gente. Beijão, beijão, beijão. Ó, véia aqui.